Eu o ano passado participei nesta prova. Achei que foi uma organização excelente, um convívio espetacular e este ano estou cá de volta. A participar só. O gozo do contacto com a natureza e o convívio com os amigos. Sim, uma alegria enorme, sem dúvida, e uma satisfação e uma superação também, e eu posso dizer que sou uma mulher resistente, estou muito contente. Quantas é que foram as maiores dificuldades que teve? As maiores dificuldades foi mesmo a noite. Durante a noite tinha dificuldade em ver, não conseguia desenvolver a minha corrida, não é? E depois passei um bocado mal, porque eu acho que cometi um erro, arranquei muito rápido e depois aos 20 km comecei a ter umas dores, depois tive que levantar o pé e reduzir o ritmo e entrar noutro ritmo para chegar ao fim. Esta prova já no passado tinha sido bastante difícil e este ano voltou a sê-lo. Foi uma prova extremamente competitiva, atletas de bom nível. Estavam aqui alguns dos atletas que tinham ganho as melhores provas estrela em Portugal. Estava cá o vencedor do Sicó, o vencedor de Sesimbra, o vencedor dos trilhos do Almorol, e todos os atletas disputaram os lugares até ao último quilómetro. Depois, é claro, 100 quilómetros, há atletas que têm azar, como foi o caso aqui do Vitório Cordeiro, que foi um... Não teve muita sorte, teve duas quedas que lhe complicaram ou obrigaram-no a desistir. E para mim tinha sido uma grande alegria ter visto, a não ser eu o vencedor, era o Vitor que eu gostava que ganhasse. Quais é que foram as maiores dificuldades que teve pela frente ao longo destes 100 km? A noite era capaz de ser a grande dificuldade, mas tive a felicidade de ter o Nuno Carpinteiro, o Nuno Silva e o Vitor Cordeiro sempre comigo, e aquilo acabou por os quilómetros irem-se passando graças à camaradagem, porque há uma competição, mas é uma competição saudável. Os atletas do trail têm essa capacidade. Nós, por exemplo, entrávamos num abastecimento, só de lá saímos com toda a gente comesse tranquilamente, e então é que seguíamos. Se alguém quisesse ganhar a prova, ganhava durante a prova, mas não havia aquele espírito competitivo desenfreado. Primeiro está a amizade, há coisas assim, e é assim que eu gosto de estar no desporto. Para participar numa prova deste género é preciso treinar muito, não é?
Olhe, muito. Se eu lhe disser que treino todas as semanas, duas vezes ao dia, e são muitos quilómetros. Ainda na segunda-feira tive prova no domingo, e na segunda-feira fiz logo uma recuperação de 70 quilómetros a pedalar. Portanto, como vê, isto não há grandes segredos, há trabalho, muita dedicação. E acho que é o segredo da vida para tudo. E no meu trabalho, transmito essa ideia a toda a gente, se nós nos dedicarmos a alguma coisa, vale a pena. Em relação à organização desta prova aqui em Porto Alegre? É sim, a organização não há nada a apontar, isto é uma organização do melhor que nós podemos encontrar. Muito boa, gente boa, tudo, não há nada que a gente diga, se olha, falta isto ou estava aquilo, não. Para já, começa logo pela simpatia das pessoas, a alegria de nos receberem. Portanto, eu senti, independentemente de tudo, a alegria das pessoas. Depois, o trajeto passa por zonas fabulosas, então, aquela subida ao Castelo de Maravão, ao nascer do sol, e ver aquela paisagem é algo extraordinário. Depois em Castelo Vido voltamos a ter outra vez na Penha, uma vista fabulosa. Portanto, aqui o concelho, o local para onde passaram as provas, tem um conjunto de paisagens que só subindo lá acima à montanha é que se consegue contemplar. Vale a pena subir, vale a pena o esforço. É muito gratificante conseguir chegar após 100 penosos quilómetros, em que fomos num grupo com um ritmo bastante vivo, diria até por vezes louco, onde a entreajuda nunca faltou. Em todos os momentos houve quedas, houve um momento em que fiquei sem luz e pronto, o campeão Luís Mota me emprestou um frontal para que eu pudesse ver o caminho. Quando um não tinha água, o outro dava ajuda, tanto em gel, como em águas, como em todos os produtos que nós tínhamos. E penso que é isto que faz esta modalidade diferente das outras todas. Uma prova muito dura. Claro, nós já sabíamos à partida que 100 km são duros, são duas maratonas e meia, e com um desnível de 3 mil metros positivos e 3 mil metros negativos. Para algumas pessoas as descidas podem não contar, mas são bastante duras também. Pronto, está feito. Quando desisti, tive quase para desistir, porque tinha já os presos, não dá. Depois aos 85 km, vinha com o espadeira. Tentamos um esticão para fugirmos e com os dois juntos, só que não deu, pá. Completamente perguntado, não dá. Pronto, temos que dar tempo ao tempo, agora que recuperar, e daqui a dois meses fazer um aneto, que são 120 km, 15 mil e tal metros de desnível e completa autonomia, portanto, agora é relaxar, recuperar e ver o que teve mal, recuperar com força. Opa, foi mal, porque eu contava fazer menos uma hora, mas pronto, é vida. Satisfeito com este terceiro lugar? Sim, o bom 10 horas, mal 12 horas, ficou a meio, pronto. Chegar aqui em primeiro foi uma ótima surpresa e foi muito bom, soou muito bem. Mas a prova foi muito dura, teve várias fases, umas melhores, outras piores, altos e baixos. Nem sempre fui à frente, houve outros corredores que estiveram melhor no início, ou sobretudo no meio. Mantive sempre o meu ritmo e depois um pouco mais à frente
eles acabaram por decorar e eu felizmente aguentei mais um bocadinho. Na parte final as pernas cederam, porque com tantos altos e baixos e com as descidas agressivas acabou por custar, mas felizmente deu para ter combustível suficiente para chegar até aqui para ganhar a prova. Fiquei muito contente. É a primeira vez que vem a esta prova este ano? É a segunda vez. Eu vim o ano passado à primeira edição à grande e infelizmente tive que parar mais ou menos a meio por causa de uma lesão, mas precisamente por ter gostado muito ficou um bocadinho de sabor amargo e desde aí que pensei em voltar no ano seguinte se fosse possível, e este ano resolvi vir à mais pequena e mais não seja para conhecer a segunda parte do percurso que foi que não conheci, e estou muito contente. Parabéns à organização, porque acho que estava como sempre desde o ano passado, este ano voltaram a confirmar, acho que estava tudo muito bem organizado e estão realmente parabéns pela festa que proporcionaram a tanta gente, desde atletas a famílias, e por isso parabéns, espero que consigam repetir nos próximos anos e continuar a proporcionar estes momentos a toda a gente. Parabéns. Eu mostrei no trail, pratico atletismo, mas é prova de estrada e isto é muito duro, muito duro. Mas foi bom para a estreia. Quais é que foram as maiores dificuldades que teve pela frente? Subidas enormes, no meio do mato, muito duro mesmo. Correr em estrada é mais fácil. Chegar em primeiro... Foi bom, aos para hoje também, ao meu colega, que vem chegar agora. Isto é para duro. Eu não tenho ouvido muitos comentários negativos. Os comentários negativos que eu vi não são, digamos, superiores à minha própria autocrítica. Nós sabíamos condições atmosféricas que estiveram nos dias em que tivemos para cá o percurso, que íamos ter dificuldades de marcação, mas a verdade é que nós estamos a pôr os atletas todos na meta, o que significa que, apesar dessas dificuldades, conseguimos marcar suficientemente bem o percurso. O TSM vai ser aqui muito reforçado em termos de imagem, pela organização, pela dificuldade, é que vai ser cada vez mais a prova de referência do trail em Portugal.